última vez, boa noite. Eu acho que já está escuro lá fora. Já estou aqui há tantas horas que não sei o sol a cor já que se escondeu hoje. Obrigada. É com alguma tristeza que vos apresento o último bailinho desta tarde de carnaval. Infelizmente este ano teve que ser assim. Como já disse algumas vezes, espero que para o ano seja melhor. Mas foi muito bom ter estes 5 bailões aqui na nossa sala. O próximo e último bailinho é dos amigos do Carnaval do El Fagundes, e como se podem ver, é aqui da nossa cidade de Lowell. O assunto, coisa mais linda da sua avó, já vão compreender que eu acho que isto vai falar de netos. Eles são mesmo as coisas mais lindas dos avós. Autor do assunto, Hélio Costa. Autor das cantigas, Carla Branco. Mestre, Mónica Vitorino. Música, o grupo. A dança tem 29 elementos e tem uma duração de 45 minutos. Mais uma vez, peço o vosso silêncio e vamos então ouvir o grupo dos amigos do Carnaval de El Fagundes. Uma grande salva de palmas. Boa noite, toda a gente. A dança não é minha, a dança é do grupo, só que eles botam-me à frente disso, pronto, é assim. Queria agradecer a toda a gente que vierem ao nosso carnaval. O nosso carnaval é só um dia, são 5 danças, por onde vem, a gente vem de novo. Oxalá que tenha mais de 10 danças, talvez tenha aqui pessoal que dá para fazer um grupo com mais de 5 danças. E se calhar tem muitos já a apresentarem em danças aqui. Mas sem muita demora, eu queria aqui apresentar uma fotografia que a gente fizemos com muito amor para essa casa. Eu queria chamar aqui a presidente assim, do Conspiro Santa Leste, cá para cima. Ela está a ver. O que é que ela está a fazer? Filha, já? Natá? Natá? Oh, Lídia, vais voar com ela. Anda cá. Anda cá para cima. Tu não tens medo, tu não tens medo. Não, ah, ok. Isso é uma pequena lembrança para vocês. Oxalá que gosta. Será mesmo que eu posso abrir? Pode, abrir à vontade. Há de certeza absoluta. Sim. É lá! Eu não sei se devo mostrar, mas já agora, olha, foi o que ele me deu. Para o ano vou fazer uma dança de carnaval e o assunto vai ser este. Está combinado? Ora, a viagem de bufo à terceira é mais barato que nas bufos que na sata, não é? Ah, isso é verdade. Pronto. Isso então é.
tanta vontade de matar a saudade deste povo amigo e do carnaval. Este nosso bailinho traz muito carinho e um abraço cordial. Vivemos em tormento, mas o pensamento estava nas tradições, pois são a grande alegria que vivem dia a dia em nossos corações. Viva nosso carnaval! Anos se passaram, mas eles não apagaram da nossa memória o vosso sorriso. E aqui nesta sala, com os nus em bala, estamos no paraíso. Espero que haja saúde, alegria em plenitude para estarem felizes. Que todos os imigrantes, mesmo em terras distantes, vivem suas raízes. Viva nosso carnaval, viva todo o povo. Mais de um festival tão especial para o nosso povo. Viva com esta alegria, junto com vocês. O carnaval é magia. Ao estar à vossa beira, pensamos na terceira, pois deve estar feliz a celebrar. O foguete estalou, o carnaval voltou, a dança vai começar. Pode no mundo haver carnaval para se ver com um valor profundo. Mas aqui todos sabemos que aquilo que fazemos é o mais lindo do mundo. Viva nosso carnaval, viva todo o povo. O mais lindo festival tão especial para o nosso povo. Vivemos esta alegria junto com vocês. O carnaval é magia. O assunto agora vai entrar. Foi que ensaiamos para todos vós. E o que vamos presenciar envolve duas avós. Com as avós o que se deu, por favor agora vejam só. Foi um bebê que nasceu, coisa linda da sua avó. Tu andas cada vez mais cambada. Ah, aquela tu deixaste-me a pé, aquela. Aquela. Sim. Tu sabes que estou toda contente que não é assim que a gente tem.
E tu, como a mãe do pai, estás contente. E eu, como a mãe da mãe, certamente estou contente também. Também. Olá. Olá, Sr. Gilberto. Parabéns. Suba há pouco, tens um neto que é um brilho. Ah, seu pai. Sim, Sr. Gilberto. Você caiu o pai de novo? É. Ah, seu pai. Olhe. Ah, seu pai. Ah, seu padre, eu estive a ver lá de codinho. O senhor não acredita? Ele é a cara toda de meu filho. Ah, sim? Yes. Ah, senhor padre, não dá parabéns também? Calma, senhor. A gente para lá vai. É que essa é a mãe de poai, a sua mãe da mãe. Bem, dizem que o bebê é uma coisa linda. Parabéns a quem a felicidade partilha. Ora, o que me deixa mais contente ainda é que é a cara toda da minha filha. Ah, cala tu as mentirosas aquela. Pagar, ah, aquele coelho que é que tu estás a dizer, aquela. Aquilo é toda a cara do meu filho. Ele até tem uma dentinha, aquela. Ah, não. Não, senhora. Ou mal que tu a cabecinha de fora. Vê-se logo naquela hora que era a cara toda da minha filha. Ah, ah, minha senhora, vão-me desculpar. Mas a hora da missa está mesmo a chegar. Eu não posso atrasar e tenho que me ir embora. Adeus e até à próxima. Adeus. Anda lá. Já viste que eu desapareci. Aquela, como é que tu voas? Atrás, porra! Oh, deixa-me quase da mão! O netinho vai a chegar! Hã? O nosso netinho! Hã? Ah, o netinho? Sim! Não é o nosso, é o meu! Olha, e estive a falar com o meu rapaz há bocadinho? Sim! Ele já saiu do hospital, mais ou menos à meia hora! Ah, estou a sentir a porta do salão, será eles agora? Hã? Não estás a ouvir? Então ouviu um pão a ladrar. Estás cada vez pior. Ora ele. Ah, estou a seguir. Estou numa matança, o que é? Não vou mais pesar. Grande, meu Deus. Oh, seu querido, como é que estás, querido? Ah, desgraça. Cala-te, amor. Eu estava a atenção que estava no sol para se calar, mas não há maneira. Caralho! Já ouvi! Este rapaz tem tanto nome, tem tanto choro! Não é só mamá? Mamá, me jeito de calhar, não faz a pergunta! Toma não! Toma não! Já nasceu com doente, só? Ah, quem? Ah, quem? Vai lá as dó. Hã? Ah? Vai lá, vai as dó. Não percebi. Vai as dó. Ah, tola! E não vejo bem, não sou surda. Ah? É as dó? Não chegou ainda? Não. Ah, meu Deus. Essa maternidade está atrasada. Oh, mãe! Manda-me sobrar aqui. Oh, velhas que não guardam. Olha, a gente temos um atraso pelo caminho. Foi com uma avaria que aconteceu. Ah, aquele. E tu penando para ver o menetinho. Deixa-me escrever. Tens tempo de eu vou. Olha, calma. Calma, vocês ainda me matam o rapaz. Isto assim não pode ser. Calminho. Aquela, tua mãe que me puxou para trás. Tens tempo de eu vou. E tu não tens? Olha, e vou-te estampar para vocês poderem ver lá a vontade. Ah. Como é que há, mamãe? Ai, que lindinho. Ai, que lindinho. Esta chucha, aquela coisa de mamá. Ai, Jesus. É aquela mama. Ah, que coisa linda.
Ah, que coisa linda, Nossa Senhora! Olha essas bochechas! E as brilhas! Coisa linda da sua avó! É a cara toda da minha filha! A cara da toda, da tua... A cara toda da tua filha, o quê? Tu estás muito enganada! Ora, mas esta tola na vê que é a minha filha toda escarrada! Ah, ah, meu Deus! Ah, meu Deus, como é que eu hei? Como é que eu hei de? Como é que eu hei de? Aquela! Sim! Como é que eu hei de te fazer ver que isso é a cara toda do meu filho? Ora, só se fosse um grandíssimo peido embrulhado numa folha de milho! Ora, só para aqui para as bolas dos joelhos, homem! E para os redondos das canelas. A minha Marta embavera desta maneira. Há um bocado de diferença que no aparelho fazer xixi. A minha Marta, em vez de nascer com isto aqui, nascer foi com a pesqueiteira. Oh, Marta, aquela tua mãe é muito decente. Oh, oh, Carlos, olha que a tua também é. É pá, mas olha que gente, parece que nunca vi nenhum bebê. Também nunca vi coisa igual. Lá vem a velha, cambada. Olha, olha as unhas. Que colher. Puxa. Ela se andasse sempre, nem se perdia nada. Oh, Carlos. Senhora. Carlos. Senhora. Ah, Carlos, tu estás igual à mãe. Oi, senhor. E tu é aqui. Ai, tal coisa feia. Ai, nosso senhor. Como é que está o meu neto aí? Olha, minha sogra. Acordou-me agora. Aquilo. Deixa-me pegá-lo um bocadinho. Ah, cozinha fofa. Ai, nossa senhora. Isso é que eu gostava de ver. Come on, come on. Anda cá, tem com a avó. Ai, é brincadeira, avó. Levanta as perninhas. Ah, tu estás pesado. Eu acho que a avó vai andar com ele. Eu acho, Picabu. Ai, cozinha lindinha. Olha só, é uma desgraça. Pois, eu não posso andar com ele, mas esta já pode estar com ele a tarde inteira. Minha mãe, para a tua saúde, não me faças triste cena. Eu até tenho pena quando falas dessa maneira. Ah, aquela! Sim! Ah, aquela, tu estás muito desinsfruída desde que o netinho aqui chegou! E tu não andas desinsfruída se és a avó também sou? Olha, só uma maneira de evitar estas discussões sem estar nenhuma. Hoje em dia, o bebê passa a estar um minuto ao colo de cada um. Vês? Vês? Tudo quase a ti! Coisa igual nunca se contou! Então dás rapaz para aqui, tem tempo já acabou. Não, deixa ver o rapaz para aqui. Eu é que vou ficar com ele. Mas vocês estão a ver? Esta mulher é que modos mais desleais! Meu amor, agora diz que é. Qual é a avó que gostas mais? Oh, avó, oh, minha mãe, essa criança com dias assim, o que é que tu queres que ela te vai dizer? Vês como ela gosta mais de mim, só pelos olhos estás mesmo a ver. Oh, olha, um minuto já passou. Vem cá, vamos descansar. Credo, uma pessoa mal que eu pegou, vocês já estão a trem. É, tu agora é que tens os modos mesmo mais desleais. Coisa igual eu nunca vi. Olha. Sim. Hã? O que é que tens aí? Então, o que é que eu tenho aqui? Ah, mexerqueira. Olha, e tenho oferta para o meu netinho. Oh, também está. Oh, mãe. Quem é? Má! Oh, mãe! É, pá, vai chatear o outro. O que é que tu conheces? Primeiro que é que corre essa mala. Hã?
a aguentar a sua mala. A minha mala? Ah, tu queres aguentar a mala da mãe? Aguenta, sim, rapaz. A mãe que ajuda. Deixa essa mala aí, rapaz. Olha, olha, aqui um fatinho que comprei para o meu netinho. Olha, vem. Não, não. Tem para o frango bonito. Não, ela não gosta disso. Olha, já vou comprar mais eu. Este sei que tu vais gostar. Olha. Está mal. Esse rapaz está mal. Quem gosta desse é a tua avó. Tua avó gosta daqui. O pai também gosta. Olha, e essa porcaria? Eu também gosto, Olha, que equipa da mãe, é assim mesmo. Vamos matar com 30. Oh, Chico, já viste tanta gente que é gostar de galinha? Ora, uma carroça que a avó te arranjou. Desta marca ninguém vai encontrar. Ah, olha, a avó também te comprou. Espera aí que vou cheirar. Olha, a avó também te comprou estas calcinhas ali da loja do Sr. Batista. E a avó traz-te essas cuequinhas para não andares com a bloca à vista. Olha, e a avó comprou-te esse signo e ouro maciço que de uma beleza se espende. Está cá a cabecinha. É sim. E a avó traz este lindo relógio suíço para usares quando fores grande. Olha! E a avó comprou-te esta medalha ali na revezaria do Sr. Gaspar. E a avó traz este chapéu de palha para o sol não te queimar. Ah, rapaz, isto não presta. Oh, tira isto da cabeça aqui. Olha, e a avó comprou-te este boné que é um artigo de grande valor. E olha, a avó traz-te um acendur. É para espiar. Ai, que lindinho. E uma máquina de barbear. Ela ainda não tem cabelo. Olha, e a avó comprou-te um apito. Verdadeiro. Muito apreciado pelas crianças. Abre a bocunha, avó. Ah, este lindo. Está pequeno. E a avó traz-se este pandeiro para seres mestre de danças. Anda lá. Toca-me, amor. Toca. Dá-te lá. Toca lá. Ai, que rico aqui. Eu já estou. E para um babelinho como tu, a avó comprou-te este biberão que é do melhor. Ah, ó, diz a tua avó que mete-se-me cu. Isto aqui é que é maior. E é novo. Ora, comprei ali na loja da Julieta. Ora, só para a cor daquela espoita. Bem se vê que já foi usado. Isto é que tu vais usar. Pois ser para uma pessoa mamar. Mama sequer uma coisa que me dá. Aquela, daqui a dia já anda. A minha melhor alegria que eu saio toda a nossa banda. É uma criança que dá gosto a ver. E é a cara toda da tua filha, sem pôr nem te ver. É isso e estou farto de dizer, mas não já querem uma carteira. Aquela, eu sei que tu és secreta e instruída. Eu posso ser velha reguilha. Mas vê se este rabo não é parecido com o rabo da minha filha. Aquela, o rabo da tua filha nunca vi. Mas até para quem reparar bem. Pois não, basta olhar para aqui o rabo todo da mão. Tia Beatriz, e então? O contentamento que assim sobressai. Ah, Maria, com quem comparas esta feição? Na minha opinião, é toda a cara de pai. Ah, tu deves estar a brinquinha. É a cara de pai de Isis. Ah, Maria, vai-te lá cagar, não percebes nada disso. Vá, vai tu. Ah, que riquinho, chupa, chupa.
Como é que está a minha coisa gira? Está aqui? Ai, tanto lindinho. Como é que estás, meu amor? Está muito lindinho. Onde está muito contente. É uma peste merda aí que é uma coisa séria. Tem que mudar a fralda aí, eu de certeza. Olha, ainda te disse que era as unhas. Essa vai. Aquela! Dá cá esse rapaz para cá que já estás com ele há mais de meia hora. Ai que tal mentira, peguei-lhe mesmo agora. Dá cá o rapaz. Olha, eu acho que está, mas é na hora de nos escrever o nome para o nosso bebê. Olha, boa ideia. O nome para o bebê? Ah, Carlos, amanhã é que vais escolher. O nome vai ser João Maria André. Qual João Maria André? É melhor isso o nome que caguei em pé. Então bota Matheus Fagundes Potência. Cruz Crete. Sim. Matheus? Sim, está ali. Fagundes? Que nome mais esquisito. O que dei era muito má noite, tu tens certa paciência. Olha, já me lembrei. E se fosse Sebastião? E se fosse Valmar? Ah, aquela, e se fosse Jordão? E se fossem os três cagar? Olha. E se vocês fossem cagar? É. Mas olha, calma, calma, calma. Eu e a Marta, a gente é que vamos escolher o nome para o bebê. E acaba-se aqui já com estas ladainhas. Agora já pode saber quem é que vai ser a madrinha. Oh, ai, se fosse a madrinha. Oh, mãe. Sim. Ninguém sabe nem ninguém adivinha. Isto é um segredo que a gente dois tem que guardar. Ah, Carlos. Sim, mano. Carlos. Sim. Ah, Carlos, tu não grites com a mãe. Ah, Carlos. Oh, Carlos. Sim, mano. Se eu que fosse a madrinha. Olha. Se eu é que fosse a madrinha. Sim. Ai, a mãe dá-me um forte, uma coisa que me dá. Minha coisa mais linda, amor do meu coração deseja. Queres que a avó que seja madrinha? Ora, ele a dizer que a sua cabecinha, quer eu a que seja. Eu não tenho nada a dizer. E o segredo depois serás vendado. Olha. Então, eu é que vou ficar para oferecer o bolo para o batizado. O bolo é que vou oferecer, não vale a pena a gente receber. Mas vocês estão a ver essa mulher? Aquela! E falei primeiro que ela! Ora, não sei e não quero saber, que isso é que já mandei fazer foi um bolo de 9 andares. Olha, e vou dizer uma coisa. Esse bolo de 9 andares, sim, tu mandaste fazer para o batizado, se foi igual ao bolo dos 2 anos, puta que o pariu que ninguém pode comer. Ah, a minha amiga está enganada. O bolo de manete vai ser feito de outra fase. Vai levar ananás, limão, cereja e bananas. E vai ser feito com farinha pequena, a hora que roubei ali no Walmart. Oh, Marta, eu até já estou a tremer. E até que pode ser impressão minha. Mas eu acho que me vou aborrecer quando a tua mãe vier saber que a minha mãe é que vai ser madrinha. Ah, Carlos, tu estás muito preocupado. O que é, mamão? Papá! Papá! Qual papá tu és tu? Qual, papá. Quem? Papá! Franco Nis, tu és tu, louco! Ah, rapaz, está com a massa boca! Quem é o Franco Nis? Ah, bom, para aí que o rapaz não sabe o que está a dizer. Mas tu sabes! Oh, mas sei lá quem é, essa banda está a descrever! Ora! Ah, que é que é? Não és bem descrever? E aonde? Da minha má, não te preocupes. Ela não tem nada que saber. Bico bem calado. Ela tem tempo de ver quando chegar na hora de batizar. Ao Carlos! Sim! Carlos! Sim! Ao Carlos! Sim! Olha as unhas. Oh, Carlos. Sim, minha mão. Ah. O que é? Sim, minha mão. Ah. O fotinho que tens aí, porque és que eu vi. É, olha, tu sabes. Olá. Oh, Carlos. Sim. Sim, senhora. A mãe tem aqui um fotinho que comprou para o batizado de meu netinho. Mas a gente vai ter que aprová-lo. Em que este fatinho a servir?
A avó vai ter que ir de colo. Oh, então isso é para vestir? É para vestir no netinho. Até vou despir, meu rapaz. A mãe está a romper essa porcaria toda. Ah, rapaz. Este fato é desfeituoso, ou quê? Este fato tem três perneiras. Este fato é desfeituoso. Este fato é desfeituoso. Cara, para para aí. Para com isso, cara. Para com isso. Ah, como ele está lindinho. Hã? Viste o fatinho? Oh, não! Ora, o fatinho que eu comprei! Ora, o fatinho que eu comprei! Ora, eu andei e sempre consegui arranjar! Oh, minha sogra, a gente já temos aqui um fato que a minha mãe ofereceu que até fica o bem de verdade! Ah, mas esse não é bom como o meu! Isto é que é lento com a aldeia! Oh, má! Olha que fatinho que a minha sogra ofereceu! Também é de boa categoria! Deus-me livre, se um filho meu e isso é batizado com essa porcaria! Aquela! Ah, Carla, tu estás-me a ver? Estou-te a ver bem. Ah, porque é aquilo que custou-me um monte de dinheiro e não admito que tu fales dessa maneira. Credo, isto parece ser lã de carneiro. Isto é que é lã verdadeira. Credo, isto parece ser paradaço enxiado. Ou mesmo isso aparenta. E certamente foi comprado ali na estua da Dolly 58. Ah, sim, puxa. Basta, basta, minha mãe. Já não as posso ouvir. E vai a enriçar para o outro lado. Ou então que se vai a um vestir. Eu acho que está na hora de ir para o batizado. Então bota-lhe isto. Okay, anda lá. Anda a vestir o rapaz. O teu fica atrás. Ah, tá. Ah, que é? Sim. Tu estás-me a ver? Estou-te a ver bem. Tu é que estás a ver. Ah, que é? Tu sempre gostaste de receber. Tu sempre me saíste muito gelo. Pois sou, e o anjo havia ser batizado com o fato de saca de luna. Ah, que vá desistir que está na hora. Hã? Vá desistir. Meus irmãos, é com muita alegria grave que nesta data especial vão fazer mais um batizado aqui na nossa igreja paroquial. Feliz é daqui um filho batiza sobre a fé em Santa Luz, porque só assim se concretiza a palavra de Jesus. Amém! Ah, que vinho tão bom! Olha, mãe! Essa é a minha zona. Okay. Seu padre, já viu o meu netinho? Muito bem, lindo. Muito lindinho. Ah, seu padre, esqueci-me a minha vangala. Olha o azul. Ah, seu padre. Diga. Só para aquela nadar a sua gaiteada. Ah, bom. Senhora Gilberta, vem até pé de mim. Hã? A senhora que se dirige a pé de mim. Não sabe? Percebi. A senhora que chegue-se para mim. Ah, já me cheguei, senhor. Está bom. Senhora Gilberto Martins da Régua, promete ajudar a criancinha? É a criancinha, não sou eu, senhor Gilberto. Prometo, sim, senhor. Está bom, obrigado. Aleluia! Aleluia! Como é, Fidel? Esta égua que vai ser madrinha? Oh, minha mãe! Prova de quem te vergonha, Nossa Senhora. Tu vês se tens vergonha e um bocadinho de respeito. O meu marido é que fez questão disto ser assim. Ah, sim? E não podias ter feito com intenções de me convidar a mim? Pensámos nisso. Senhora Beatriz, a senhora tem que se acalmar. Eu nesta casa quero calma e respeitinho. Oh, senhor padre, vá-me desculpar, mas este rapaz só vai ser batizado se eu é que for madrinha. Olha, eu é que escolhi a minha madrinha, a minha mãe para ser madrinha. Ok, entendeu? Ai, que família com pequena. Mas isto não está bem. Ela não é melhor que eu. Ah, Carla. Se tu tivesses vergonha, nem sequer para aqui tu vinhas. Então dá só para aqui e vou ser madrinha. Tu vais para aqui.
Calma! Ou vai me vir interna? Senhora Beatriz, sim. Eu para dar a opinião minha, ela como avó paterna, tem o direito de ser madrinha. Ora que essa gente são em sarilha, a Alma tem direito algum. O filho dela, sem a minha filha, não tinha feito babé nenhum. Bem, a coisa vista dessa maneira, até a senhora me conforma. Com certeza, sem ela é mãe da batedeira e sua mãe da forma. E isso é para o senhor atender. Está entendido. Que ela nunca chegava a ter um babé tão castiço. Portanto, Gilberta, que estejas de bico calado. Bem, não seja que o meu gerro tenha grande fé, sem ir dar por isso. Amém. Sebastião! Opa, tu onde é que andas? Ó, Sebastião, meu amor! Sebastião! Anda, epa! Ó, oh, Carlos! Sim! Ó, oh, Carlos! Ei. Viste o Sebastião? Não, estou à procura de outra mão. Ó, Sebastião! Oh, Sebastião. Tu viste o Carlos? Temos aqui uma situação para ser resolvida. Até que temos que ir ao meio se for preciso. Mas eu acho que a impressão minha, mas o nosso Sebastião, ele não é bem refinado do juiz. Ok. Para a idade que ele já tem, está-se a ver que ele não é bem bem. E até me põe o peito em brasa. Mas olha lá, seja lá como for, eu já falei com o doutor, ó. Ela vai vir cá a casa. Oh, Sebastião! É uma desgraça! Oh, é uma desgraça! A minha melhor se quer! Ah, Sebastião! Anda quieta com a avó, Sebastião! Ah, rapaz! É igual à mãe! Ah, Sebastião! Viste o Sebastião? Ah, oi? Ah? E go over there! Go get him! Já foi? Ah, Sebastião! Sim, já vou! Anda para aqui! Thank you! Anda para aqui, Sebastião! Thank you. Anda para
visita com a avó, já depressa! Foi chato! Ah, Sebastião, tu anda para aqui, Sebastião! Ouça! Como é que se faz a avó? Dá-se a benção, não é verdade? Às vezes dá-se um fofó, mas o agora não teve um toa. Tu deixas a avó de boca aberta? Sebastião! Diz qual é a avó que tu gostas mais, minha cara mimiosa? É da avó Gilberta, a outra é uma espravoada. Ah, vou já sabia. Anda cá para o pé da avó, Sebastião. A avó tem uma coisa para ti. O quê? Umas calças novas que a avó comprou. Para jogar a bola? Não, que isto não é para romper. 10 peças, anda lá. Aqui? Sim. O Chico está com os olhos fechados, não te preocupes. Ah, rapaz, tens essas cuecas todas mejadas. Ai, aquela tua... Mejadas pode datar, mas está a enjoar bacalhau que tomba. Olha, pega lá essas calças que a avó te comprou. Tu vais vestir-lhes, hã? Pega lá, veste estas calças. Oh, rapaz! É, rapaz! É para os pés! As calças é para os pés! Para as pernas! Assim! Ah, rapaz! Olha! Acho que fico de boa, já! É mesmo o teu número, não é? É! Ah, olha! Toma cuidado! Isso não é para romper! A avó vem à igreja, que o padre é novo. Está bom. Olha, olha. Traz-te aqui umas calças. Aqui. Isso aqui é brinquear, porque ainda se beija a mão nem nada. Só se a avó quiser esperar, eu agora tenho a mão ocupada. Onde é que tens as mãos metidas? Estão no cu. Aqui. Aqui. Ora, e trago-te aqui umas calças de categoria. E estas? A outra avó vai ficar chateada. Desce para essa porcaria, isto não presta lá para nada. Anda lá. Veste estas. Vê se elas vão te servir. Ah, porque não é para aí. É para boas. Comprei um size maior, não sei se essas vão te servir. Aqui, ah, é de uma banda! É das duas bandas, pequeno! Volta para outra banda! Agora sim, agora sim! Estás lindo, deixa-te estar, deixa-te estar! Ah, Zumbeta! Ah, foguei! Ah, Roberto, tu bate tudo, Roberto! Ah, eu é que sou a Roberto! Tu estás cego e estás esquecido! Ai, okay. Ai, meu Deus! O teu nome, como é que tu te chamas, então? Roberto! Roberto! Já foi? Ah, oh Beatriz, mas olha como é. Oh Beatriz. Sim. Esta mulher tudo é capaz. A que respeito é que tu queres tirar as calças que eu comprei para o rapaz? É que as minhas são melhores, são de gangue e marca resteada. Olha, nem melhores nem piores, tu aqui não tives a nada. Que as minhas é que eu vou andar. Tu vá ver quem é que manda. Ah, quem? Mandar com as minhas! É o papo quente das minhas! Oh. Calças para fora! Mas estas tuas ainda vão desgastar uma perna para cada mão! Oh, mãe! Mãe! Oh, mãe! Ai, Jesus, que mão! Oh, mãe! Oh, mãe! Já juntei, meu amor! Louvado seja Nossa Senhora! Pare com isso imediatamente! E tenham vergonha da senhora doutor! Ah, senhora doutor! Sim.
Este nenhum, aquele do meio. Olá, Sebastião. Olá. Às gargalhadas. Olá. Olha, olha só! Olha a dona Beatriz. É, bem parecia que era eu mesmo. Ah, que olha a senhora doutora! A senhora está muito perfeita também! Ah, senhora, eu já não vi a senhora desde aquela boda! Ai, que linda boda! Aqui foi um encanto! E que comida, foi uma maravilha! Ai, creio! Ai, tanta comida que tinha! Eu ainda hoje estou a passar fome! Ah, aquela! Diga! Aquela, a senhora já vi a cara da minha criança, essa criança aqui? É um perfeito! É, sei, é a minha cara toda! Ah, senhora doutora, não é para me gabar, mas é dito todo ao lado que ele sai a mim no gesto, no rio, no falar e no meu rosto tratado. Ah, sim? Sim. Olha, eu depois hei de vos dizer com quem é que ele se parece. Okay. Agora vamos a ver que doença a criança tem. Sebastião, vem cá. Vem cá. Ah, senhora doutora, meu amor, anda lá. Ah, senhora doutora, e sabes, é? Não, não. Não fiz a nada. Não? Não. Deve estar aí. É, só nas tuas costas, sim? Vem cá. Respira fundo. Não, fundo. Ao contrário. Ao contrário. Prontos, vamos escutar aqui. Respira normal. Oh, homem, normal. Oh, minhas senhoras. Ah. A minha notícia não é nada de especial. Oh, não? Não. O vosso Nate é um doente mental. Ah, não me diga isso. Ah, Marta, não te sentei, só está a dizer que teu filho é de metal. Isto torna, claro, um desconsolo. Não se chora, meu amor, não se chora. É, isto torna-se um desconsolo, isso é. Sim. Mas não se preocupe, isto é um caso com um pouco de tratamento e de higiene. Sim. Mas, dona Beatriz. Sim. Na sua família há alguém que sextou? Na minha família tudo gente bem arrefeneada. Mas há pouco, se não me engano, a senhora disse que o Sebastião era a sua cara retratada. Ah, a senhora certamente fez confusão. Ainda disse isso assim. E disse foi que o Sebastião era a cara toda desta aqui. Pai, filho, Espírito Santo, coisa igual eu nunca vi. Bom, se ele é tolo como a doutora está a dizer, só pode ser é ti. Ah. Calma, calma, dona Beatriz. Ser tolo, qualquer um está sujeito. Ah. Mas, dona Gilberta, diga-me uma coisa, e na sua família, há alguém que seja, não sei, tipo, doente mental? Não, na minha família não tem ninguém de mental, não, senhora. É tudo a jeito. O filho é que é mais normal, o resto não tem nada que se aprovoe. Ah, sim? Tá bom. Ah, aquela. Tu estás-me a ver bem? Estou-te a ver. Ó, pronto, calma, calma, calma. Eu vou experimentar mais uma vez. Ah? Ah? Vem cá, Sebastião. Vem cá. Ah, ah, senhor doutor, eu nem quero ser tolo outra vez. Não vá, não vá. Não, eu nem quero ser tolo outra vez. É só mais uma vez, tu hoje me testes aí. Não, vem cá. Vá devagarinho, meu amor. Ou a senhora doutor. Santa paciência. Ai, meu Sebastião, estas tuas avós são cada uma trapaceira. Qual delas é que é a mais trapaceira? Elas passam a vida sempre assim, em denúncias. Oh, senhora doutora, a voz dessa maneira, o diabo caga às dúzias. Oh, santa paciência, grande o erro é com ti. Afinal, o vosso nem é de uma inteligência que há bem poucos para aí. Oh, graças a Deus. Oh, então o Manete é discreto. Olha, que grande alegria. Sim, senhora, sim, é. Ele é uma criança com inteligência sem fim. Vês, vês e não dizia que o Manete sai a mim! Aquela! Aquela, tu não queres enriquecer a porra aí do raio de parte? Ah, mulher, é que há sempre disse que ela era a cara da minha Marta. Ora, que eu disse há pouco aqui, entrei sempre até ao fim. Se eu fosse tolo, se era a ti, e como não é, sai a mim. Sai, sai! Thank you.
bom aqui manter esta tradição. Não vamos deixar morrer, o carnaval está no coração. Tudo o que vem dos Açores está guardado. Uma herança de valores, tesouro sagrado. Mostramos aos nossos filhos toda a cultura. Eles seguem nossos trilhos, vão embarcando nesta aventura. E eles nos dão a certeza de continuar. Na comunidade portuguesa as festas não vão acabar. Capacidade de o mundo mudar, eu espalhava humildade pelas famílias em cada lar, para saberem que o dinheiro que existe demais no momento derradeiro não serve mais. Eu destruí o preconceito em cada nação e plantaria o respeito para enfeitar cada coração. E na terra deixava de haver a fome e a dor, e as crianças iam nascer num berço de amor. Que a nossa vida é uma passagem e deve ser bem vivida, apreciando esta viagem, que possamos aproveitar cada minuto para a família abraçar antes de ser luto. Se o amor de pais e filhos for verdadeiro, a vida terá mais brilhos, iluminando o mundo inteiro. E se o homem parasse na terra, todo o mal que faz não só ouviam gritos da guerra, mas sim da paz. Estar aqui convosco.
o coração apertado de tristeza chora. Por sair do vosso lado é o momento de me ir embora. Gostaria de aqui ficar nos braços teus, mas se um dia vou voltar, só sabe Deus. Não é lá nossa cidade, vos estendo a mão. E também com a amizade, a sociedade de São João. Vivemos um sonho lindo e tão real. Foi tão bom termos cá vindo viver o carnaval. Thank you.
os amigos de carnaval! Viva! Viva o Cabo Espírito Santo! Viva! Olha, eu gostaria de pedir mais de uma grande salva de palmas aqui para o bailinho dos amigos do Carnaval, se fazem um favor. Foram eles que encerraram esta tarde de Carnaval. Os nossos agradecimentos a vocês todos por terem passado pela nossa sociedade. E temos, este ano fizemos uma pequena brincadeira para todos os bailinhos que passaram aqui. Esse é que está frio lá fora, pode que ajude a aquecer um bocadinho. Eu vou voar esse, não sei se vou voar aquele, que isso que ele é as burras. Não é. Eu não fazia uma coisa destas. Não. Este também é para ti. Pronto. Vamos lá. É isso. Isto são tudo brincadeiras do Carnaval. É assim mesmo. Obrigado a toda a gente. Muito obrigado. E obrigada pela sua visita. Vocês é que têm culpa! Não.